Pontos de Estrela! E hoje estamos aqui mais uma vez, novamente! Já que vocês pediram tanto a hashtag Canela, eu trouxe aqui pra vocês a hashtag Canela em narguile. Bora lá com o nosso Truta Rolaio, vai estar mostrando pra vocês mais detalhadamente essa linda peça entalhada por americanos. Rolaio! Com você! É isso aí, meu amigo! Tamo aqui mais uma vez pra te ajudar nessa aí. Eu tô aqui com essa caixa gigante, igual a sua prima. Olha só esse arquivo maravilhoso aqui. Tem todos os modelos, todas as cores pra você que gosta de variedade. Olha só aqui do lado. Tem mais uns detalhes cabulosos. E aqui, ó, deixa eu virar. Aqui tem o logo da Starbucks, olha que bonito. Vamos abrir aqui pra vocês verem. Olha só aqui a disposição. Ele vem aqui muito seguro. Vem aqui com esse negócio aqui. Deixa eu tirar aqui. Eu consegui. Ele vem protegendo o seu arquivo pra ele não bater em tudo que é lugar. Olha só aqui os detalhes do coração, muito bonito. Aqui tem a bandeirinha dos Estados Unidos com o logo da Starbucks e um cerealzinho. E olha só o formato, design. E tem também um negocinho pra pôr gelo. E olha só o encaixe da mangueira, que maravilha. Olha só, olha aqui, ó. Ah, rapaz, é igual eu faço com seu pai, ó. É um formato muito interessante, porque cabe tudo que é tipo de mangueira, um tamanho muito bom, olha só. Vamos ver aqui embaixo, olha a entrada aqui da mangueira, ó, tem dois furinhos, tamanho bom, fluxo muito gostoso, todo mundo gosta de fluxo, adoro fluxo. Olha só aqui a Downstay, olha só, ela é grande, ela é muito grande, olha o tamanho, cabe meu dedinho inteiro, e olha que a minha pata de leão, o dedo é maior. Olha só, cabe um dedo inteiro aqui dentro, tamanho muito bom, fluxo maravilhoso, adoro fluxo, todo mundo gosta de fluxo. Olha o respiro, tem várias saidinhas aqui, e olha embaixo, ele é de rosca. Vamos lá pro prato, olha só o prato bonito, eu acho ele muito bonito, vários detalhes, várias curvinhas. Então é isso aí, rapaziada, vamos colocar aqui água no vaso. Olha que beleza, vamos colocar água aqui pra poder experimentar esse nargos maravilhoso. Acabou, vamos lá, vamos encaixar ele aqui, olha só, um encaixe muito simples, igual no seu pai. Vamos acabar de montar aqui, olha que maravilha, tudo pronto. Esse arqueiro aqui é maravilhoso, vai com você aí, Tufi. Seu desgraçado, que saudade que eu tô, eu vou voltar pro espaço logo menos, viu? Um beijo! E agora eu vou dar a minha opinião a vocês sobre... Não sei se ele é tão belezura assim. Vem aqui com a Downstay, pá! Normal, não tem nada nela, não tem difusor, não tem porra nenhuma. Pum, chegamos aqui no coração. Cara, o coração dele. Porque eu sempre digo que eu gosto de um coração que ele complete o vocal da base. Esse aqui falta pouco pra completar, tá ligado? Já é maior do que o do Aviator, mas mesmo assim ainda não tá aqui certinho. Então ele fica um pouquinho menor que o bocal, mas pra mim já tá um pouco justo, tá ligado? E o formato dele, mano, aqui o formato do coração, não sei, me lembra um pouco aqueles bagulhos das Arábia, tá ligado? Do Aladdin. Não sei se eu achei ele bonito ou não, é diferente. Vem com a gente! E ele tem aqui, ó, gravado, acho que é a laser, Starbucks, a bandeira dos Estados Unidos, porque eles são muito patriotas. America, fuck yeah! Tem outro bagulho aqui, mano, não sei o que é isso aqui não. STSN13320. Foda-se. Bom, o respiro dele não tem nada de tão diferente assim. O fluxo do respiro, ó, é um pouquinho fraco. É porque hoje eu tô muito acostumado com os respiros da Alka King, tá ligado? E ele é muito rajante. Ele é melhor que o respiro de um KM. Porém, também não há aquele respiro da Alka King que você vai, tipo, soprar sem medo de subir água. Eu acredito que vai subir um pouco de água se você der aquela sopradora! Mas, mano, ele tá ideal pra você tirar a fumaça só. E acabou. O encaixe da mangueira pra fora, ele é bem grande, velho. Eu acho bem estranho esse encaixe de mangueira. Não colocaria um desses, na minha opinião. Sei lá, pra mim o encaixe da mangueira tem que ser proporcional ao arquivo. Não sou nenhum designer pra dizer. Mas na minha opinião, modéstia à parte. A gente vem aqui no design dele, mano. Esse design dele, ele é bem estranho porque ele me lembra aquelas porra de enviar no c***, tá ligado? Ele é um pouco estranho, um pouco feio, mas se você começa a olhar, ele fala, é bonitinho até. Dá pra levar. Ele tem um tier, porém ele não é tão grande igual os que a gente vê dos KM, tá ligado? Porque os KM é uma puta bitela que eu acho muito louco. Esse daqui não. Acho que nem dá pra pôr tanto gelo aqui, tá ligado? Sei lá. O prato, eu gosto bastante dele porque ele é... não é tão grande igual o do Aviator,
Porém, ele ainda é grandinho, tá ligado? Ele é um prato simples, não tem nada demais. E é o, faz a função dele, cai, colocar a cinza e bater o carvão, tá ligado? E ele tem um lixo aqui, ó. Pra mim é o lixo da cinza aqui embaixo. Que nojo. Cara, o fluxo dele, ele não é um arguilho rosqueável, é um arguilho inteiro, tá ligado? Então, é ruim pro transporte, porém é fácil de lavar. Ele não é um arguilho muito barato, eu acho que ele custa em média de uns R$1.000 você vai gastar importando, até um pouco mais ainda com o dólar na casa do caralho. Uma coisa que eu acho legal nele é que ele já vem com o prato e já vem com as borrachas. O foda dele, mano, é que a caixa... Como vocês viram, mano, a caixa é muito grande. Então, pra você, quando você traz um bagulho muito grande, os caras falam: olha o tamanho dessa caixa, vamos taxar, cuzão. Eu acho que não tem uma necessidade da caixa ser tão grande pro arguile, tá ligado? Cabe 5 bases dentro da caixa, mais 5 arguiles, pá. E 5 pratos que vem junto. A nota que eu daria pra ele seria de uns 9/15 woods. Porque eu acho que eu só não daria um 10, porque eu não sei. Acho que o design dele não foi com a minha cara. E é, tipo, me lembra enfiar no c... Não que eu já tenha enfiado. Vamos com calma. Porque pra passar o prato aqui, ó, e o ice, tem que ser um cu grande. Ah, já cu, né? Bom, rapaziada, então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Pra quem não gostou, infelizmente, ele não é tão bonito assim mesmo pra você ter gostado. E se você quiser, tá chegando um outro aí, um Star Wars que, menino... Esse daí parece que veio do futuro. Veio do planeta Tufi, porque ele vai ser roxo também. Então se você quer ver ele aqui, hashtag cabide. Mano, eu quero 50 hashtags. Eu sei que não vai dar, então não vou trazer outro narco. Então não deixe de curtir a gente nas redes sociais, no nosso Instagram, no nosso Facebook. Não deixa de se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Não é... Tô engasgando muito. Não deixe de mostrar pros seus amiguinhos, pra sua avó, sua tia, pra todos os seus familiares. Se quiser dar aquela compartilhada, não só nesse vídeo ou em algum outro vídeo que você tenha gostado, dá aquela compartilhada pra dar aquela ajuda. E aqui, ó, cupom de desconto pra vocês, rapaziada. Olha esse moletom, olha essa lupa, meu irmão. Essa lupa aqui, ó. Vou no rolê aqui com ela aqui, ó. Só na rave, só fritando, rapaz. Tá com cupom de desconto de 15% de desconto. 15%, o site já tá com desconto pra caralho, então corre lá, já garanta seu óculos, boné, moletom, camisa, o que for, mano, o que você gostar. Também a gente tem o cupom de desconto do Narguileiro, você pode pegar lá carvão, base, arguile, o que você quiser, mano. Temos 15%, não, é só 5. 5% de desconto com o Planeta Tufi. O site tá em reforma, então talvez vai ser um pouco difícil, mas dá pra colocar. Se você for comprar alguma coisa e não conseguir colocar o cupom de desconto, me chama lá no Face, me chama na página, no Insta, em qualquer lugar que eu vou estar te ajudando. Porque eu quero ver esse cupom aqui, ó. Ó, lá no alto.